Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente. Tudo bem com vocês? Eu sou Igor Silva, mais um dia, mais uma tiragem. Gratidão a todo mundo que aqui está. Quero lembrar vocês da promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar horário, tá bom? Nosso WhatsApp para participar da promoção é 2198-655-6776. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano. Esse é o canal Enigma do Oriente. O nosso tema hoje é o que você significa na vida dele ou na vida dela. Você vai mentalizar a pessoa e vamos descobrir o que, que você significa na vida dele ou na vida dela. Opção 1, Nossa Senhora de Fado, Nossa Senhora Aparecida. Opção 2, São Pedro, para quem já teve relacionamento com essa pessoa. Opção 3, Nossa Senhora de Fátima. Opção 4, Santo Antônio, para quem nunca teve nada com essa pessoa. Mentaliza aí a sua vida, mentaliza essa pessoa e vamos descobrir o que você significa na vida dele ou na vida dela. Se não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo. Eu vou prosseguir para o vídeo não ficar tão extenso. Opção número 1, Nossa Senhora Aparecida. O que você significa na vida dele ou na vida dela, pessoal? Mentaliza a pessoa aí e adapte a sua situação. Você está no canal Enigma do Oriente e eu sou Igor Silva. O que você significa na vida dele ou na vida dela? Opção número 1, Nossa Senhora Aparecida, para quem já teve relacionamento com essa pessoa, ok? Traz a energia dessa pessoa para cá e vamos descobrir o que você significa na vida dele ou na vida dela. Lembrando que é uma tiragem para várias energias. Se não combinar com a sua, adapte a sua situação. Assista o outro montinho ou faça uma consulta com a sua energia. Pessoal do montinho número 1, do montinho da Nossa Senhora Aparecida, desde já coloque nos comentários o seu nome, o nome da pessoa que você gosta e seus pedidos, para que a Nossa Senhora abençoe a sua vida e abra os seus caminhos ainda mais. Bom, o que você significa para essa pessoa aqui do número 1? Você significa para essa pessoa uma energia de amor, uma energia de alegria. Você representa para essa pessoa uma pessoa maravilhosa, uma pessoa capaz de transformar a vida dela. Quando você está perto, tudo que está ruim fica bom, tudo que está mais ou menos fica bom. Essa pessoa entende que a sua energia é uma energia de sucesso. Essa pessoa entende que você é uma pessoa que sempre ajudou ela e essa pessoa tem uma gratidão por você, mesmo sem demonstrar. Essa pessoa aqui entende que você significa para ela alegria, você significa para ela as recordações boas. Essa pessoa ainda tem apego a você, tá? Para muitos que estão separados, essa pessoa tem vontade de reviver uma história com você ainda. Essa pessoa tem sentimentos por você, são sentimentos reais e ela está realmente muito apegada a você. Ela lembra muito das coisas que vocês viveram, tá? E hoje ela vibra uma energia de harmonia no relacionamento, ou seja, uma harmonia com você. Você significa bastante coisa para essa pessoa, mesmo ela sem demonstrar tanto. Essa pessoa aqui, ela acredita que o melhor dessa situação de vocês ainda está por vir. Essa pessoa aqui, ela acredita num reviravolta, ela acredita num encontro ainda entre vocês, onde as coisas podem se resolver por si só.
Essa pessoa aqui, além de tudo, tem muito desejo em você ainda, tá? E ela acredita ainda que um dia será recompensada por tudo isso que sente. Por quê? Essa pessoa tem um apego enorme a você, te deseja, pensa em você, gostaria de ter um encontro íntimo com você. Ou seja, essa pessoa pode estar fazendo qualquer coisa da vida dela, mas ela não consegue te esquecer. Você traz uma confusão mental muito grande, aonde essa pessoa fica relembrando muito do tempo que vocês estiveram juntos, tá? E quando ela fica pensando nisso, naturalmente, entendo o que eu vou falar, naturalmente, essa pessoa, ela fica com desejo em você. É uma coisa natural, ela pensa em você, aí vem vibrando o desejo nela. Desculpa, pessoal. E esse desejo vai trazer coragem para essa pessoa, tá? Agir. Ela vai agir movida por esse desejo que ela sente por você. Eu vejo que os impulsos ela não consegue controlar. E para quem está separado, para quem está afastado, haverá sim uma procura dessa pessoa em relação a você, tá? Existe muito desejo. E essa pessoa hoje está com muita, mas muita sabedoria, sabe o que é melhor para ela. E quando ela pensa no que é melhor, ela pensa em você. Ou seja, as intenções dela com você hoje é uma intenção de reconciliação, é uma intenção de harmonia. Essa pessoa hoje entende que você significa para ela o mundo ainda, tá? Veja essa pessoa querendo te conversar com você, querendo te procurar, querendo trazer alguma notícia sua e ter notícias suas também. Haverá uma comunicação entre vocês, isso aqui é inevitável, tá? Essa pessoa, quando se afastou de você, se afastou sentindo amor. Essa pessoa tem amor por você. Essa pessoa aqui, quando pensa em você, ela quer deixar o passado para trás, os problemas, e quer uma concretização de ter uma estabilidade com você. Por quê? Porque longe de você essa pessoa não fica bem. Ela vibra uma energia de um arrependimento, aonde faz ela ficar muito presa a você ainda, aonde ela fica lembrando dois acontecimentos do passado, do que podia ter evitado, entendeu? E com isso, essa pessoa acaba ficando mal depois. Por quê? Porque essa separação foi alguma coisa que a pessoa fez por orgulho. Não foi por vontade, não foi por amor. Foi só para mostrar que poderia fazer. E hoje tem um arrependimento grande, tá? Adapte a sua situação, que é uma tiragem para várias energias, não tem como combinar com todo mundo. Mas para você que está separado dessa pessoa, distanciado, essa pessoa entende que você significa muito para ela. Você significa o amor verdadeiro, você significa a alegria, a felicidade, o amor, a plenitude em si. Ou seja, suas energias são muito importantes para essa pessoa e ela sabe disso melhor do que ninguém, entendeu? E por isso que ela tem esse carinho tão grande por você e não consegue te esquecer. E haverá sim uma comunicação entre vocês. Pode esperar, que aqui é fato. Coloque o seu nome nos comentários para que a Nossa Senhora Aparecida abençoe a sua vida. Traga melhoras, traga prosperidade, traga saúde para você, tá bom? Se você achou que não combinou com a sua realidade, assista outro montinho. Ou participe da promoção de Eu Respondo às 5 perguntinhas via áudio pelo WhatsApp. Gravação de áudio. O WhatsApp é o 2198-655-6776. Somos do canal Enigma do Oriente. Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano. Vamos agora para a opção número 2, São Pedro. Mentaliza a sua situação e vamos ver aqui agora com a energia de São Pedro, opção número 2, o que você significa para essa pessoa, tá, pessoal? Mentaliza essa pessoa que você gosta. Traz a energia dessa pessoa para cá. Lembrando o canal Enigma do Oriente. Vamos ver o que você significa para essa pessoa. A carta virou.
Vamos ver o que que você significa para essa pessoa. Opção número 2 para quem já teve relacionamento, tá, pessoal? Opção número 2 para quem já teve relacionamento com essa pessoinha. Vamos ver o que que você significa para essa pessoa. Salve São Pedro! Quem gosta de São Pedro aí, coloque nos comentários. Vamos ver o que que você significa para essa pessoa aqui com a energia de São Pedro. Pessoal do número 2, que escolheu a opção de São Pedro, o que você significa para essa pessoa? Bom, pessoal, aqui está muito claro o seguinte. Essa pessoa é uma pessoa que quando ela pensa em você, ela pensa numa segunda chance, tá? De cara, ela pensa nisso. Essa pessoa pensa numa segunda chance. Pensa em equilibrar as coisas entre vocês. Essa pessoa aqui tem amor por você. Você representa para ela estabilidade, felicidade, celebrações. Você representa para essa pessoa amizade, um amor, uma alegria merecida. Ou seja, essa pessoa entende que a história de vocês ainda não acabou. Entendeu? Essa pessoa entende que essa história não acabou. Essa história não acabou, ela acredita que vocês ainda podem ficar juntos. Então, isso aqui aparece muito forte, que essa pessoa vai lutar por você. Essa pessoa vai lutar por você, vai se dedicar a você, porque ela pretende ter essa segunda chance que ela tanto deseja. Haverá um destrave nessa situação aqui. Por quê? A pessoa entende que você é uma pessoa que a completa, você é uma pessoa especial, você é uma pessoa que, quando ela pensa em você, ela pensa com uma energia de amor, uma energia de resolução das coisas. E o significado que você tem na vida dessa pessoa e para essa pessoa é o amor. Aqui, essa pessoa hoje, ela quer entrar em contato com você, ela deseja consertar as coisas, ela fica pesquisando a sua vida para saber o que você está fazendo, entendeu? Essa pessoa entende que ela tem que agir com honestidade e com clareza com você. Ela quer conversar com você para te dizer sobre os sentimentos dela, que são apego, excesso de apego. Ela não te esquece, ela quer um encontro íntimo com você, tem muita ambição em você ainda, pensa demais em você, por isso que você acaba pensando nessa pessoa. E veja aqui que essa pessoa tem até ciúmes de você, entendeu? Por isso que eu vejo aqui que ela vai querer uma segunda chance. Está muito forte essa energia. Você, para essa pessoa aqui, foi a melhor pessoa que passou pela vida dela. E hoje ela sabe disso. Por que que ela sabe disso hoje? Porque hoje vocês não estão mais juntos. Essa separação fez essa pessoa acordar um pouco. Porém, é uma pessoa que ela não gosta de demonstrar fraqueza. Entendeu? Como essa pessoa não gosta de demonstrar fraqueza, fica essa queda de braço entre vocês. Mas eu vejo aqui que virá um momento favorável, onde vocês vão ficar de bem e as coisas vão se resolver sim. Ou seja, o objetivo de vocês vão ser alcançado, que é ter uma afinidade novamente. E aqui, a carta 9 de ouros fala que você vai ter êxito e felicidade sobre isso. Aqui, essa pessoa vai querer sim um compromisso com você ainda, para a maioria das energias, aonde será um relacionamento com mais segurança. Por quê? Tanto você como essa pessoa estão sofrendo um pelo outro, tá? Só que existe um orgulho no meio de vocês. Mas a carta 3 de ouros fala de sucesso, gente. Sucessos iniciais, ou seja, haverá um reinício entre vocês aí que vocês vão ter sucesso, vai ter uma estabilidade. E vocês vão superar, sim, as dificuldades e vão terminar juntos, vão ficar juntos. Haverá uma transformação da onde vai florescer
a vida de vocês juntos, entendeu? Se a pessoa está disposta a se dedicar, está disposta ou disposto a retomar a relação, e com isso eu vejo alegrias merecidas no caminho de vocês dois. Os problemas que existem entre vocês serão solucionados. Por quê? Porque existe aqui uma energia de desejo, uma energia de agir com rapidez. Essa pessoa sente vontade de falar com você. Vai vir alguma notícia inesperada dessa pessoa que vai fazer vocês se aproximarem. E essa pessoa vem te fazendo um convite aí. Vai ser uma oportunidade de vocês se acertarem de uma vez por todas, tá, pessoal? Para vocês que não se falam, estão afastados, depois dessa conversa, muita coisa muda no caminho de vocês aí. E vai ser uma conversa muito benéfica. Vale a pena essa conversa. Vai ser um divisor de água no caminho de vocês aí, do número 2, tá bom? Então você significa para essa pessoa a energia do amor, a reconciliação. Você energia para essa pessoa, você significa para essa pessoa simplesmente a plenitude, tá? Deixe o seu nome na corrente de oração para São Pedro, para que São Pedro possa te abençoar, possa abrir seus caminhos, possa trazer tudo aquilo que você quer para a sua vida. Viva São Pedro! Lembrando, é uma tiragem para várias energias. Se não combinar com a sua, faça uma consulta particular. O WhatsApp está na descrição do vídeo, pessoal. O WhatsApp é o 21 98655 6776. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais. Não esqueça disso, que é muito importante, hein? Opção 3, Nossa Senhora de Fátima. O que você significa na vida dessa pessoa? Vamos ver o que você significa? Lembrando que a opção 3 são para pessoas que nunca ficaram juntos, tá? São pessoas que nunca tiveram nada. Amor novo, amor antigo. Alguém que você conhece, alguém que você está conhecendo. O que você significa para essa pessoa? Mentaliza, por favor, essa pessoa. Desculpa a rouquidão, pessoal. Traz a energia dessa pessoa para cá e vamos ver. O que você significa para essa pessoa? Viva Nossa Senhora de Fátima. O que você significa para essa pessoa? Lembrando que é para quem nunca teve nada com essa pessoa aqui. Pessoal do número 3, da Nossa Senhora de Fátima, o que você significa para essa pessoa? Na vida dessa pessoa, né? Bom, você significa aqui para essa pessoa o início de um relacionamento. Você significa a energia de uma paixão. Aonde essa pessoa te deseja. Aonde essa pessoa acredita que vocês vão ter um relacionamento, sim. A pessoa acredita que você é uma grande oportunidade na vida dela. E ela está disposta ou disposta a agarrar essa oportunidade. Eu vejo aqui uma estabilidade chegando para vocês, tá? Aonde vocês vão iniciar uma paixão. Essa pessoa sente que encontrou o amor dela, vai agarrar essa oportunidade e colocar os planos em prática. Por quê? Essa pessoa tem a consciência que você é a pessoa que vai fazer ela feliz. Vejo celebrações para vocês, eu vejo momentos felizes, eu vejo essa amizade sendo recompensada e vocês atingindo um relacionamento maduro, onde vocês estão preparados sim para colher benefícios. Essa pessoa aqui entende que você é uma pessoa para ter sim um compromisso mais sério. Essa amizade vai sim virar amor. Duas cartas falando da mesma situação. Vocês vão iniciar um relacionamento. Aqui 10 de copas fala de uma família que vocês possam sim construir. Você traz plenitude e alegria para essa pessoa. Aqui vejo que vocês vão sim ter um relacionamento por essas três cartas aqui. Cartas muito positivas. Onde fala de sucesso também, estabilidade, transformações. E fala, gente, que você e essa pessoa estão juntos para ficar, para virar um relacionamento sério. Vocês pensam juntos a mesma coisa. E vejo aqui vocês criando possibilidade de terem sim um elo, aonde você vai ser muito feliz ao lado dessa pessoa aqui.
Você significa para essa pessoa a esperança de um relacionamento sério, a esperança de dias melhores, tá? Essa pessoa entende que você veio na vida dela para poder alavancar a vida dela em todos os setores também. E você veio numa espécie de concretização de um desejo. Que o desejo dessa pessoa era ter alguém que pudesse realmente ter uma estabilidade. E você representa isso para ela. A sua energia na vida dessa pessoa é uma energia maravilhosa. E essa pessoa, sim, está muito feliz por você fazer parte da vida dela. Canal Enigma do Oriente, opção 3, Nossa Senhora de Fátima. Surreal, né? Muito forte. Desde já eu te convido a deixar o seu nome para que a Nossa Senhora de Fátima abençoe o seu caminho. Traga para você tudo que é seu por merecimento, entendeu? Coloca o nome das pessoas que você gosta para participar da corrente de oração da Nossa Senhora de Fátima. Lembrando a você, se por algum motivo não combinar com a sua realidade, participe da nossa promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp é o 2198-655-6776. Canal Enigma do Oriente, fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, tá bom? Vamos aqui para a opção 4, Santo Antônio, pessoal. Mentaliza a opção 4, para você que nunca teve nada com essa pessoa. Viva Santo Antônio. Vamos ver o que você significa na vida dessa pessoa? Traz a energia dessa pessoa para cá, pessoal. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva, gratidão a vocês. Opção número 4, Santo Antônio. O que você significa na vida dessa pessoa? Lembrando que é para quem nunca teve nada com esse ser humano, hein? Traz a energia dessa pessoa para cá. Pessoal, aqui o pessoal do número 4, o que você significa para essa pessoa? A carta 6 de paus. A carta 6 de paus fala que você significa para essa pessoa sucesso, você significa a conquista. Na vida dessa pessoa, você significa a vitória. Por isso eu vejo momentos favoráveis aí de um amor retribuído, onde vocês vão sim ter um relacionamento. Esse relacionamento vai trazer para vocês uma superação dos obstáculos que vocês tinham e estavam tendo na vida de vocês. Vêm bons resultados aí, onde vocês vão conseguir sim dominar a vida sentimental de vocês. Eu vejo aqui essa pessoa querendo saber tudo de você. Essa pessoa entende que você é uma pessoa que ela estava esperando. Essa pessoa sempre esperou alguém para ter um amor assim como você. Você representa para essa pessoa felicidade. Essa pessoa adora quando tem notícias suas, tá? E essa pessoa já tem um apego a você tremendo. Quando vocês não estão juntos, essa pessoa fica com saudade de você. Aqui essa pessoa já se encontra muito envolvida em você. Essa pessoa aqui pensa demais em você, chega a sugar suas energias, tá? É uma pessoa que tem até medo de não dar certo esse relacionamento, porque essa pessoa acredita que as coisas sempre travaram muito na vida dela. E ela não quer que aconteça isso com vocês, por isso que ela quer se permitir vivenciar esse relacionamento na maior plenitude possível. Essa pessoa, ela vai te mandar notícias, vem uma mudança aí muito legal aí, onde vai trazer uma estabilidade para vocês. Haverá um reviravolta onde essa pessoa vai se entregar mais a você. Ela vai oferecer estabilidade, vai colocar os planos em práticas, vai demonstrar mais paixões, porque ela tem uma paixão forte por você. E eu vejo que essa pessoa está apaixonada por você e vai se permitir ter esse envolvimento. Porque essa pessoa entende que o seu poder de sedução é maravilhoso. Essa pessoa, ela é apaixonada por você e tem muita atração aqui. E vocês têm tudo sim para vivenciar um relacionamento com uma qualidade inexplicável, tá? Essa pessoa gosta de você e vejo que ela vai se permitir
ter um relacionamento com você e essa amizade vai para outro nível. Esses são os significados que você tem na vida dessa pessoa. Você representa o amor, a felicidade e a esperança que ela tinha de viver um relacionamento adequado, tá bom? Canal Enigma do Oriente, compartilhe esse vídeo e se inscreva no canal. Enigma do Oriente.